Sistema IRP Matos. Essa página no Facebook da Matos Informática. Procure nossos representantes. Uma das grandes dúvidas que surge é quando a gente precisa do código CSC do QR Code. Nós vamos procurar aqui o CFAS. Em busca para o assunto, vamos procurar a nota fiscal eletrônica. E aqui nós temos nota fiscal de consumidor. Vamos entrar aqui. Aqui nós temos, ó, manutenção de CSC, Código de Segurança do Contribuinte. Aqui vamos pegar o login por certificado. Vamos chamar de novo. Ele vai pedir um certificado. Aqui eu vou clicar OK. Eu vou clicar em meus serviços. Vou indo para baixo. E aqui eu vou clicar nota fiscal do consumidor. E aqui eu tenho manutenção de CSC. Aqui eu vou escolher se eu quero ambiente de produção ou homologação. E vou escolher e vou colocar o CNPJ. E vou dar consultar. Se já tivesse, ele ia aparecer aqui. Como não existe, eu vou clicar em novo. E já apareceu aqui a informação do token. A identificação do token 1, a vigência. E aqui eu vou nessa lupa aqui. E já apareceu aqui a identificação do token. Agora nós podemos copiar e colocar essa informação. Se gostar dessa dica da nota do consumidor, clicar no joinha. É isso aí, até mais.